Salve salve galera, beleza galera? Vamos lá, passar aqui para vocês como foi hoje a estratégia. Tá, hoje dia 14 do 4. Vamos lá. Primeiramente, que quando eu entrei no mercado já era mais de uma hora, já tinha passado essa tendência todinha aqui. Então, para quem operou o setup de tendência hoje, se deu bem. Enfim, beleza, eu comecei a operar. O mercado tava aqui depois que rompeu essa consolidação. Eu estava esperando pegar o back aqui, eu chego bem próximo de dar uma entrada aqui. Não consegui pegar, show! Tranquilo. Ele chegou nessa faixa de preço aqui do 121.300. Eu dei uma venda aqui nessa primeira posição. Ele chegou a pagar 100 pontos. Desceu 100 pontos. Só que eu falei, cara, eu vou proteger no 0 a 0. Vou tentar pegar um pouquinho mais, porque essa semana agora eu vou começar a fazer algumas alterações dentro do setup. O setup vai ser o mesmo, só que, por exemplo. Vai ter agora horas que eu vou tentar buscar um pouquinho mais de 100 pontos, só que o stop sempre o mesmo 100 pontos. A semana anterior a gente sempre foi mecânico, sem para 100 sem alterar. Essa semana eu vou fazer a alteração. Se essa semana a gente fechar pior que a semana anterior, que foi positiva, a gente volta para como estava a semana anterior. Lembrando que a gente vai passar esse mês testando essa estratégia. Então eu vou ter que testar no pior cenário possível para quando a gente começar a fazer a alavancagem da banca de cem reais para 1.000, a gente já está melhor. Direcionado para os pontos melhores dessa estratégia, enfim. Então, a primeira entrada foi aqui de venda, chegou a pagar 100 pontos. Como eu tava querendo buscar um pouquinho mais, eu queria que ele viesse nesse topo anterior. Aqui é o preço, foi voltou e tirou a gente aqui no 0 a 0. Entrada e saída deu aqui, ó 0 a 0. Beleza. Depois, ele nesse próximo, que ainda derreteu, tranquilo. Depois, pessoal, é o seguinte. Minha entrada estava aqui, ó, buscando pegar esse suporte aqui para essa vela, tá? Essa vela abriu aqui, ó, era para pegar nessa região de suporte, beleza? Só que o que é que aconteceu? Eu deixei minha compra aqui, estava nessa vela aberta, então a minha ideia era que essa vela fosse lá, depois voltasse, beleza? Não foi. Só que o que é que aconteceu? Eu deixei a operação de compra aqui porque eu recebi uma ligação porque estavam tentando é, passar uma compra, um negócio aí no meu cartão. E aí, é, quando eu vi lá, tinha tentativa de, de compra, perguntando se foi eu, se não foi. Enfim, eu tava dando atenção ao cartão e a posição ficou aqui de compra no mercado. Só que vocês sabem que quando a barra que eu estou usando como referência não aciona a minha compra ou venda, a próxima vela, se fechar perto da onde seria minha entrada, eu mudo. Se vocês olharem os vídeos anteriores, vocês vão ver que eu faço sempre isso: eu reajusto o preço. Como eu estava dando atenção ao cartão, eu não fiz a alteração daqui do ponto. Então, essa vela fechou quase em cima da entrada. Então, se eu tivesse olhando a tela, eu teria pego essa entrada e colocado mais para baixo aqui, que seria o topo para o pullback. Enfim, acabou que a, a operação ficou dentro aqui do mercado e, a, e foi acionado e deu stop. Então esse stop aqui foi por causa disso, não foi da estratégia, nem foi eu. Foi justamente porque ah, aconteceu que teve esse problema com o meu cartão e eu tava dando atenção e esqueci de tirar a operação. Então essa daqui foi um stop, ah, digamos assim, nem pela estratégia nem por mim, mas mais por, por esse erro aí que aconteceu nesse momento. Enfim, beleza. E depois eu peguei uma operação de compra aqui. Aí sim foi por causa dessa operação que estava em região de resistência, que é resistência rompida vira suporte. Então eu peguei essa compra, chegou ainda a pagar um pouco de ponta aqui. Depois foi lá embaixo e, nós, e nos estopou. Essa operação aqui foi de 3 horas da tarde. Estava tendo notícia do livro bege nos Estados Unidos, que é um indicador importante. Mas aí algumas pessoas falaram no vídeo anterior: ah, é só não operar no horário de notícia. Pessoal, eu tô testando aqui só gráfico, independente de ter notícia ou não, por quê? Porque eu tô testando esse, essa estratégia no pior momento possível. E lembrando, pessoal, se você quer acompanhar aí essa série, quer saber como é que a gente vai finalizar o mês, quer também acompanhar a série de alavancagem de 100 para 1000, já se inscreva aí no canal, ativa o sininho, deixa o like. Valeu? Então, pessoal, eu tô testando isso aqui no pior cenário possível, em cima de notícia, uh, Buscando ser o mais assim é no pior momento possível, Por quê? porque se essa estratégia ela conseguir fechar o mês, ainda positivo, quando a gente na série de alavancagem filtrar notícia ou mais conservador nas operações, é quase certeza que a gente vai conseguir alavancar. Então, quando você vai testar a estratégia, você não testa no melhor momento, você testa a estratégia no pior momento. Quando você vai testar um robô, você não coloca lá para pegar os, os períodos de notícia, para saber se ele vai quebrar ou não? É exatamente isso o backtest aqui que a gente está fazendo. Então hoje era para a gente ter finalizado aqui com 40. Né? Se eu não tivesse feito essa alteração, eu teria dado take, depois loss. Então a gente teria fechado hoje 0 a 0, porque essa daqui foi um erro do gráfico, porque ficou a posição aí no momento que eu estava atendendo uma ligação. Então, enfim. Aqui acabou ficando 86, só que era para ser no máximo aqui 40, negativo, né? E não 86. Mas enfim, mostrando aqui, passando a real, mostrar para vocês o relatório como ficou. Primeiro chegou a pagar 100 pontos, depois voltou tudo, 5 pontos, beleza. Se a gente finalizar essa semana ruim, a gente volta para o setup mais mecânico, sempre assim. Levamos 5 pontos na segunda. Essa daqui foi a que deu vacilo, erro. Então, essa daqui não era para entrar na conta. Né? Pela estratégia, nem pelo meu operacional, e sim porque ficou aí no gráfico sem querer. Beleza, mas enfim, colocando tudo na conta, foi primeira 0 a 0 praticamente, depois de dois loss. A gente finalizou hoje com menos 86. Se a gente for pegar aqui do dia 30 do dia 30 até hoje. Dia 30. Ó, dia 30 de abril. Até hoje a gente ainda está positivo em R$ reais e ainda um nível de assertividade de mais 50%, mais de 57%. Então é isso aí, pessoal, é, mostrando aqui a vocês o que aconteceu. E sim, eu vou operar independente de notícia ou não, porque eu estou tentando exigir o máximo dessa estratégia. Então, se você quiser realmente acompanhar e saber como a gente vai fechar o mês, também quiser acompanhar a nossa série de alavancagem no Mini índice, não se esqueça, se inscreva no canal, ative o sininho e deixa o like. Comenta aí abaixo se tem alguma dúvida, comenta também se tu gosta desse setup de estratégia aí de tendência que eu trago aqui pro canal, de renco, etc. E é nóis, até o próximo dia, valeu e fui!